Fala galera, eu sou o Brenner Mariano e bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje galera, eu vou fazer um vídeo que sinceramente eu acho que vai ser extremamente difícil da minha parte. Como vocês viram no título, hoje eu vou tentar ignorar minha mãe por 24 horas. Exatamente galera, eu vou tentar ignorar minha mãe por um dia inteiro. Eu tenho certeza que isso não vai ser fácil, porque assim, eu amo muito a minha mãe. E vê-la falando comigo e não responder de propósito, eu vou ficar com tanta dó, velho. Eu vou ficar com tanta dó no meu coração, sério. Eu acho que isso vai ser muito difícil, ignorar qualquer pessoa, pra mim eu acho uma coisa muito difícil. Eu não consigo, sério, eu não consigo ficar ignorando as pessoas. Mas eu já fiz isso com a Natália uma vez e deu certo, eu consegui por um tempo. Então hoje eu vou tentar fazer com a minha mãe. Vamos ver qual vai ser a reação dela. Antes de começar, já deixa o like aí embaixo. Eu só tô trazendo essa parte 2 porque vocês deixaram muito like na parte 1. Se você não for inscrito no canal, já se inscreve pra você não perder nenhum vídeo que eu posto aqui. Eu posto vídeo todos os dias, então se inscreve no canal pra você não perder nenhum. Se você perdeu, não tem problema, entra aí no canal e faz uma maratona Brenner Mariano, que eu tenho certeza que vocês vão se divertir demais. Tem muito vídeo legal pra vocês aí, de todos os tipos, fechou? E também, se você já se inscreveu, já assistiu os vídeos, já deixou o like nesse vídeo, me segue no Instagram, que é esse que tá aparecendo aí pra vocês, e no TikTok, que também é o mesmo arroba do Instagram, Brenner Mariano. É só entrar lá, digitar Brenner Mariano desse jeito que tá aparecendo na tela, que vocês já vão ter acesso a vários vídeos que eu só posto no TikTok e no Instagram. Então, eu não posto esses vídeos no YouTube, eu só posto lá. Então, só se vocês me seguirem lá que vocês vão ter acesso a eles. Chega de enrolação, vamos começar esse vídeo. E como que eu tô pensando em fazer? Eu abri aqui o computador, e aí eu tô pensando em sentar aqui na frente do computador, colocar a câmera aqui do lado e tudo mais, como se ela tivesse guardada. E provavelmente, alguma hora, minha mãe vai entrar aqui pra falar alguma coisa comigo, porque a gente sempre fica conversando, conversando sobre o canal, conversando sobre as coisas. Então, toda hora ela entra aqui no quarto pra falar alguma coisa comigo. Então, eu vou colocar a câmera gravando, vou esperar algum momento que ela entrar. E quando ela entrar pra falar comigo, eu já vou começar a ignorar ela. Então, deixa eu colocar a câmera aqui no ângulo que pegue tudo. Fechou. Acho que vocês estão me vendo direitinho e estão vendo também se ela entrar naquela porta, né? Eu tô aqui, ó, com o notebook e vou ficar mexendo nele durante um tempo, porque eu acho que assim vai ser mais fácil dela acreditar que eu tô ignorando ela de verdade. Então, beleza, galera. O vídeo vai começar a partir de agora. Preparados? Porque eu não tô, não. Vamos lá. Agora eu vou basicamente ficar aqui, assistindo os vídeos no YouTube, mexendo no computador, até ela entrar alguma hora. Vamos esperar, né? Brene, aqui, o que, que você não tá conversando? Tá me ouvindo falar? Por que, que você não tá conversando comigo? O que, que foi? O que, que eu fiz? Brenner, você tá chateado com alguma coisa? Por que, que você não tá falando? Brenner, você pode falar comigo, por favor? Vou desligar isso. O que, que foi? O que, que você tá assim? Oi. O almoço tá pronto, viu? Ai galera, meu Deus do céu, quase que eu ri enquanto ela tava falando comigo, eu não tava aguentando, velho. Tá, o que eu vou fazer? Eu vou lá almoçar, eu fingi que eu ignorei ela aqui, só que aí do nada eu vou aparecer lá na mesa agora pra almoçar. Quero ver qual vai ser a reação dela quando eu tiver sentado na mesma mesa que ela almoçando, só que ignorando ela completamente. Vamos lá almoçar. Galera, eu peguei a câmera aqui porque já tem um tempo que eu almocei e até agora eu não escutei a voz da minha mãe de novo. Ela não veio aqui me chamar pra nada, ela não veio falar nada comigo. Não tô entendendo o que que tá acontecendo. Será que ela saiu? Deixa eu ver se ela tá aqui fora. Tem alguém aqui em casa? Tem alguém aqui? Meu Deus, ela realmente saiu, galera. É, então vou ter que esperar ela chegar pra continuar ignorando, né? Mas querendo ou não, é bom ela ter saído, porque aí eu ainda tô cumprindo a meta de ignorar ela pelo dia inteiro. É mais fácil sem ela estar aqui, né? Porque aí ela não precisa falar comigo, eu não preciso ficar ignorando por querer. Perfeito, eu tô achando que eu vou até assistir um filme. Se ela chegar, eu vou estar assistindo o filme e não vou responder nada, não vou falar nada com ela. Então, eu vou ficar aqui na sala, vou ver se eu coloco alguma coisa na televisão pra assistir. E se ela chegar, eu já ligo a câmera correndo e gravo pra vocês, eu ignorando ela. Galera, olha isso. Ela tá me ligando. Ai, meu Deus, será que eu atendo? Eu tenho que ignorar. Eu vou atender e vou ignorar a ligação. Alô? Alô, Brenner. Ô, Brenner, você tá escutando? Brenner, aqui, você podia parar com o palhaçado um pouquinho? Porque eu tô aqui numa loja pra comprar um negócio pra você. Eu quero muito responder. Deve ser um presente. Brenner, pelo amor de Deus. Deve ser algum presente pra mim. Dá pra falar comigo? Que eu tô aqui na loja e preciso ir embora? Eu não vou ficar aqui o dia inteiro, não. Ô, Brenner, você tá escutando? Ela sofreu. Jesus. Você tá escutando, né, Brenner? Porque eu tô ouvindo barulho aí. Aqui, dá pra você falar? Eu preciso saber se é o balão que você quer que compre pra você. Ah, quer saber? Vou comprar nada, não. Nem me pede. A próxima vez você vai ter que sair e comprar você. Eu não vou ficar fazendo isso, não. Você tá fazendo muita gracinha comigo. Brenner.
Ela desligou o telefone. Ah, não, gente, eu fiquei com muita dó agora, sério. Quase que eu respondi. Ela foi na loja só pra comprar alguma coisa pra mim. Pelo visto, foi algum tipo de balão. Deve ser pro meu aniversário, galera. É porque meu aniversário tá chegando, inclusive. Eu não sei se você sabe, mas eu faço aniversário dia 12. E meu aniversário tá chegando. Ela deve estar comprando alguma coisa pro meu aniversário. E eu acabei de ignorar. Eu acho que eu acabei de perder os balões do meu aniversário. A gente ia fazer uma comemoraçãozinha só a gente que mora aqui em casa mesmo. Tudo bem, tudo bem. Mas o desafio ainda tá correndo solto. Eu não sabia que ela ia ligar. Antes de eu ligar a televisão pra colocar algum filme, ela começou a me ligar no telefone. Aí eu liguei a câmera aqui e comecei a gravar pra vocês. Meu Deus, galera. Então estamos no desafio ainda. Tá seguindo, tô conseguindo ignorar ela. Agora provavelmente ela vai vir embora, né? Porque ela tava na loja só por causa de mim. Vou só esperar ela chegar então. Quando eu começar a escutar, sei lá, o barulho do portão abrindo e tudo mais, eu volto a gravar com vocês pra ver se eu vou continuar ignorando ela. Vamos lá. Galera, galera, minha mãe chegou no prédio já, que eu já ouvi o barulho. Eu tava até assistindo uma coisa ali na televisão. E agora é só esperar ela chegar. Eu vou tentar ignorar ela. Ai, meu Deus, vai ser muito difícil, mas tudo bem. Vou tentar colocar a câmera bem aqui, ó. Um pouquinho escondida assim. Só a lente que tá um pouquinho só, mas acho que ela nem vai perceber. Vamos lá, agora é só esperar ela entrar em casa. O vídeo que eu tô assistindo. Qual que é seu problema, hein? Nossa, minha filha, liguei pra você pra te perguntar se você queria que comprasse um balão pra gente colocar aqui no dia do seu aniversário, já que a gente não vai chamar ninguém, né? E você nem respondeu? Tava me ouvindo? Brenner, tô enchendo o saco isso já também, quer saber? Quem vai ficar sem balão, quem vai ficar sem as coisas é você. Agora, eu também não compro mais nada pra você. Tá ouvindo, não, Brenner? Cadê? Ela realmente tava comprando coisa pro meu aniversário e eu ignorei no telefone. Meu Deus do céu. Tá difícil, né? Agora eu quero ver, viu? Você me pede as coisas pra você ver. Vou fazer igual você tá fazendo. Tá ótimo. Fazendo hora pra sua cara. Agora você vai ver a gracinha. Você consegue a mesma coisa que você tá fazendo. Brene, pode abrir aqui? Quer falar? Eu abro. Ó, falou. Se eu vou aguentar ficar até o final do dia mesmo. Ai, meu Deus do céu, tá muito difícil. Nossa, que luz forte. Que isso? Cortou cabelo? Cortou cabelo, bonitinho. Ô, tô falando com você, só. Cortou cabelinho, ficou bonito. O homem saiu, nem me avisou, né? Brenner, por que você tá assim, Brenner? Nossa, meu filho. No dia inteiro sem falar comigo. Oi, eu fiz alguma coisa? Foi lá, cortou cabelo, nem avisou que ia sair. Por que você não me avisou? Ô, Brenner, você pode parar aí um pouquinho? Pra me ouvir? Foi lá, cortou o cabelo, saiu, nem falou nada comigo, Brenner. Meu filho, para de fazer isso. Ficou bom o cabelo, ficou ótimo, viu? Mas para com isso, nossa. E quer saber? Me fala o que tá acontecendo, Brenner. Você pode falar? Dá pra parar aqui um pouquinho? Então, Brenner, o que é que tá acontecendo? Não, faz gracinha, não. Eu te fiz alguma coisa? Hein? Tá chateado com alguma coisa? Nossa, Brenner, para com isso. Não, que coisa chata. O dia inteiro você ficou fazendo isso com a sua mãe? Você acha que eu mereço mesmo? Não fiz nada. Nada pra você. Bom, pelo menos eu acho que não, né? Ó, então tá bom. Não quer conversar comigo? Então não conversa. Eu não vou ficar aqui te adulando mais, não. Bom, não vou ficar te adulando. Não quero saber. Quer conversar comigo? Não conversa. Pode deixar. Mãe, vem cá. Vem cá. Oh, meu Deus do céu. Que dó. Que dó. Que é isso? Eu tô brincando com você. Ah. Eu tô brincando com você. Olha ali. O dia inteiro. Olha ali. O dia inteiro brincando? Eu tô gravando desde... Não tem vergonha, não? Desde de manhã eu tô fazendo isso com vocês, sabia? Olha aqui. A câmera aqui, ó. Que você tá fazendo o dia inteiro te grava. Que isso, Brenner? É porque uma vez eu fiz ignorando a Natália por um dia inteiro. E aí a galera deixou muito like. Aí agora eu tô fazendo com você, com minha mãe. Me poupe, nossa. Fiquei chateada com você. Ô, mamãe, inteiro? Não, vem cá, vem nossa. Cá. Dá um abraço. Meu Deus, eu não aguentei, gente. Eu não aguentei. Era pra eu ter ficado 24 horas. Era pra eu ter ficado até amanhã te ignorando. Não era nada. Só que eu não aguentei. Você ia ficar até amanhã me ignorando? Não, não ia aguentar. Me poupe. Nossa, que chatice isso. Ah, não aguentei. Não, com mãe é sacanagem. Com mãe é sacanagem. Com mãe eu acho que... Eu peguei pesado demais. Peguei pesado demais. Pegou mesmo. Eu trouxe esse vídeo pra vocês de novo, porque vocês deixaram bastante like na parte 1, então eu trouxe a parte 2. Então se vocês deixaram bastante like de novo, eu vou trazer a parte 3. Deixa bastante like se você quiser que eu traga a parte 3 com outra pessoa aqui no canal. Se inscreve no canal também se você não for inscrito. Eu trago vídeo todos os dias aqui pra vocês. Se você perdeu algum, é só entrar aí no canal e assistir. Tem vários vídeos muito legais aí pra vocês. Fechou? Então é isso. Um beijo e tchau.